I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame, a past we simply left pain. Oh, but I don't close the door, waiting a chance for one. Começando mais um vídeo aqui pro canal, e no vídeo de hoje, gente, eu vou gravar um vlog do meu final de semana, tá bom? A gente tem várias coisas pra fazer hoje e eu quero levar vocês comigo, tá bom? Vou mostrar pra vocês tudinho que vai acontecer hoje. Então eu vou levar vocês comigo, gente. Hoje um cara do laminado vai vir aqui em casa, só fazer um orçamento pra ver quanto que ficaria pra mim colocar laminado aqui em casa. E o cara do piso também tá aqui pra terminar, porque ele só pode trabalhar de final de semana. Então, por isso que eu não gravei mais pra vocês antes a colocação dos porcelanatos, porque ele só vem de final de semana, porque ele tá em outra obra. E como eu gosto muito do trabalho dele, eu resolvi esperar. E aí eu vou gravando pra vocês, tá, gente? O que eu for fazendo nesse final de semana, eu vou gravando tudo pra vocês, tá bom? Tenha um ótimo final de semana pra vocês, que Deus abençoe a vida de vocês, e bora acompanhar o meu dia. Tá? Já tomei meu cafezinho e agora só vou esperar o rapaz chegar pra poder fazer o orçamento e eu vou tentar gravar pra vocês, tá? Um beijo no coração de vocês, se inscreva no canal, deixe seu like pra me ajudar na divulgação e não se esqueça que sai vídeo toda semana aqui no canal, tá bom? Me ajuda pra nossa família crescer. Tô falando um pouquinho baixo porque o rapaz tá aqui do lado e o meu filho tá dormindo também. Beijo, bora me acompanhar meu dia. Falando nele, ele acabou de chegar aqui.
Vou mostrar pra vocês como que tá lá o fundo, tá bom? Points in blaming you, you did not know. Oh. I thought you were the one for me. That's why I give you everything. A gente tá vendo as cores, ó, os modelinhos. Nossa, amor, tem bastante. Eu tô aqui na casa da minha mãe agora. A gente veio buscar uma marmita que meu pai foi comprar. E aí, chegando em casa, eu mostro como tá ficando os porcelanatos. Gente, tá ficando maravilhoso. E o cara saiu de casa também, que ele foi lá fazer o orçamento dos laminados. Mas aí depois eu passo pra vocês, tá? O que que ficou, o que que a gente vai fazer. Porque eu acho que vai ficar caro, então a gente não vai conseguir fazer agora. Mas eu queria pelo menos fazer o meu quarto. O meu quarto eu queria fazer pelo menos, sabe? Oh, meu Deus do céu, enroscou aqui. Mas vamos ver. Vamos ver o que que dá, tá bom? Eu vou pegar a marmita, tô morrendo de fome. E aí, mais tarde, eu acho que eu vou fazer também um bolinho. Aí eu mostro tudo pra vocês, tá bom? Tenho de hoje arroz, feijão, acho que é costela e mandioca. A gente pegou uma marmita. Eu vou almoçar aqui e aí depois eu mostro pra vocês como tá ficando ali fora. Fechou? Traz pra mãe. Traz pra mãe, minha filha. Pra mamãe, minha filha. Pra mamãe aqui. Pra mãe. Pra mãe. Pega pra mãe. Aqui, ó. Aqui. Aqui. Busca. Traz pra mãe. Ai, como você é inteligente. Eita, caindo tudo. Não tem problema que faz. Faz devagarinho. Flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. I never wanna look back and wish I could have been.
Pra vocês. Agora eu tô indo lá no mercado comprar leite pro meu filho, comprar umas coisas. E aí depois eu mostro pra vocês. Mas eu não vou demorar muito não. Eu vou essas horas. Agora é 3 horas, que é o horário que não tem muita gente. Depois eu mostro pra vocês, tá? Que eu vou comprar. Daí eu vou buscar meu filho também. Partiu. Fala aí. Inscreve no canal, fala. Se inscreva no canal. Que eu comprei, tá bom? É, já tá à noite porque eu tava limpando, né? Tirei, já tá tudo limpinho, é só aguardar. Aí, ó, vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá no mercado. Eu comprei esse pão da Puma, que o Pedro ama. Peraí que tá meio escuro essa cozinha. Ó, comprei esse pão. Comprei esse pão aqui pra mim. Olha que gostoso. É, sem açúcar integral. Eu amo, gente, pão integral.
Comprei essa margarina sabor manteiga, que eu tô gostando bastante também. Comprei esse requeijão, esse chicletinho aqui que eu gosto também. Comprei 10 caixinhas de leite, estava na promoção, então comprei isso aqui mesmo. Depois eu mostro o valor total. Comprei duas bolachinhas de sal, ó. Cranquecker manteiga, gente. Essa bolacha aqui é surreal, tão maravilhosa que ela é. Aí eu comprei uma caixinha de chocolate, né, ó. Caixa de bombom. Tava com muita vontade de comer, tomar, né, no leite, fazer um brigadeiro desse Nesquik aqui. Gente, tava com muita vontade, aí eu comprei esse daqui. Comprei óleo de girassol, que eu gosto bastante também, né? Eu amo óleo de girassol pra fazer bolo, que é mais saudável. Comprei duas bolachinhas de tortinha que meu filho gosta. Comprei uma farinha de trigo, um pão royal que eu não fico sem. Suquinho, dois suquinhos pro meu filho, um Toddy grande. Esse aqui, só tinha um desse, eu peguei porque eu gosto bastante, só tinha um. Comprei todinho, ó, assim, ó, que já tá até manchado. Comprei todinho, que meu filho gosta, comprei uns chips, que inclusive ele já abriu. Um Doritos, que eu vou comer depois com ketchup, que eu amo. Comprei dois pacotes de bolacha, que meu marido ama, meu filho também, pra comer com bolachinha com leite e tal. Comprei dois leites condensados, esse da Mococa, que eu amo também. Comprei dois sucos Del Valle, tava na promoção, R$4,49. Normalmente ele é R$6, R$7. Comprei um de uva e comprei um de caju, que eu amo caju, sério. Aí eu comprei um lencinho umedecido. Daí, tipo assim, isso foi aqui, foi de comprinhas assim que eu fiz na área de comer e tal, né? Aí depois eu mostro as verduras, tá? Na área de limpeza, eu comprei 6 detergentes neutros, porque um eu já peguei pra lavar louça. Comprei o shampoo, que eu amo esse shampoo, gente. Eu não fico sem ele. Bomba de nutrição, cacau e manteiga de karité. Nossa, sensacional. Só comprei o shampoo porque eu tenho o creme, o condicionador. Comprei um... Eu já tenho um grande, e aí eu comprei mais um desse. Omo, né? Omo não. Brilhante, ó, sabão em pó brilhante, que eu amo esse brilhante. Comprei o desinfetante de pinho, que eu amo bastante também. Comprei uma aqui boa. E, gente, comprei dois desinfetantes desse daqui. Que o preço dele é 7 e pouco, tava R$5,49. Comprei dois. Gente, sério, quem nunca usou esse daqui, testem. Pra limpar chão do banheiro, pra jogar no vaso. Ele é bactericida e é maravilhoso. Então, essas foram minhas comprinhas. Aí, aqui na fruteira, eu comprei maçã. Ó, já lavei também, comprei maçã. E comprei banana, tá bom? É o que eu mais gosto de comer de fruta. E aí, verdura, eu vou mostrar pra vocês. Verdura, gente, eu comprei tomate, abobrinha. Eu comprei tomate e abobrinha mesmo, só isso que eu comprei. Também comprei um álcool em gel, ó, não tinha acabado. Vou mostrar pra vocês agora quanto ficou o total dessa notinha. Ó, o total foi de R$254 ficou, então, essas minhas comprinhas. Ó, tá manchado porque eu passei álcool em gel, tá bom? Essas comprinhas minhas ficaram esse valor então, tá bom? Gente, não comprei mistura, porque eu tenho mistura ainda na geladeira. Então, tipo assim, eu tô comprando mistura mais fresquinha por semana, sabe? Tipo, eu compro na semana, depois eu vou e compro mais pra outra semana. Eu não tô gostando mais de comprar um monte de mistura e deixar na geladeira. Porque daí se eu compro, tipo assim, fresquinho, eu sei o que que tem, eu sei o que não tem. Então eu tô preferindo desse jeito, sabe? Eu achei bem legal. Então agora eu vou guardar tudo aqui certinho, tá bom? E é isso, gente. Agora a gente vai ver alguma coisa pra gente comer também. Eu não sei o que que a gente come, hoje é sábado, né? Eu não sei o que que a gente come. E eu vou mostrar pra vocês também como que tá o fundo ali, porque o Flávio acabou de ir embora agora, coitado. Agora são 7 horas da noite, ele acabou de ir embora agora, e eu vou mostrar pra vocês. Eu não tirei as cortinas, gente, que eu falei pra vocês que eu ia tirar, porque eu vou deixar pra tirar semana que vem. Porque daí eu vou fazer uma boa faxinada na casa, aí eu já tiro tudo e já limpo tudo, tá? Vou mostrar pra vocês como que tá ficando ali.
Fechou? E aí, se a gente for comer alguma coisa, eu mostro pra vocês, tá? Ó, gente, tá bem escurinho já, mas olha como que tá ficando. Tá uma bagunça, mas depois vocês vão ver tudo organizadinho. Tá ficando maravilhoso. What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? Vai colocar os rodapés aqui, ó, que é de embutir. Graças a Deus, gente. E aí eu vou mostrando mais um pouquinho pra vocês depois da finalização, tá bom? Searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Tá escuro aqui pra gravar. Tem que plantar tudo ali, ó. Nossa, ali é you have to disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. I prayed for you and catch you near and hopes you chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares through the night. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home is just you and me. I thought you were the one for me, that's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world.
gravando vlog. Gente, eu vou mostrar o cabelo da minha irmã pra vocês. Vira. Que eu falei pra vocês que o cabelo dela, ó, tá na cintura. E eu vou gravar depois um vídeo mostrando certinho. Quê? Vou gravar depois um vídeo mostrando certinho, né, mano? Onde tava seu cabelo? Tava aqui. Tá vendo? Não tava mentindo. Antes ele era aqui. Aí eu fiz luzes. Tive que cortar ele. Daí tive... Não sei o negócio que fala. É, corte químico. Uhum. Aí tive que recuperar ele de novo. Daí depois eu vou gravar um vídeo com ela, vou fazer uma hidratação no cabelo. Ó, aqui tem um pé de... Dá licença agora. Aqui tem um pé de jabuticaba, tem um pé de romã, limão, ó os maracujá. Você tá gravando aqui? Tô gravando agora. Tô. Aí, ó. Amor, que pé que dá pra plantar mais aqui de coisa? Você viu, mãe, que judiação? Gente, acabei de tomar um banho. Nossa, gente, tava muito, muito, muito cansada. Não sei se vocês viram aí, mas o meu sogro tava aqui, minha sogra, então eles ajudaram a gente a colocar os pisos tudo lá fora. Eu dei uma varrida ali no fundo. E ele ainda não terminou, falta rejuntar. Porque, gente, deu um problema aqui na nossa área. De... Assim, o chão tá muito desnivelado, sabe? E aí a gente comprou 15 argamassa, a gente teve que comprar mais 16 argamassa. Foram 30 argamassas aqui no fundo. Vocês não fazem noção de tanta argamassa que teve que ir ali. Sério, porque senão o piso, os porcelanatos, ia ficar tudo, tipo assim, empoçado. E se fosse um outro, né, outro cara que colocasse porcelanato, tipo assim, porco, ia deixar desse jeito, ia colocar, não ia nem ligar. Mas não, ele falou pra gente comprar, que ele ia nivelar tudo certinho, e a gente fez o rodapé de embutir, né? Daí depois amanhã eu mostro pra vocês, no próximo vídeo, quer dizer... Na hora que a gente for finalizar os porcelanatos. Então, assim, foi muita, muita, muita argamassa. Nossa, deu trabalho ali, hein? Aí a gente pegou e já limpou, deu uma varrida ali. E ele só tá podendo vir trabalhar dia de sábado e domingo, porque ele tem outra obra. E como eu gosto muito do serviço dele, eu preferi esperar, né? Então é isso, gente. Espero que você tenha gostado, né? Desse meu final de semana. A gente vai comer alguma coisinha agora. Eu acho que a gente vai comer uma pizza. E quando chegar eu mostro pra vocês, tá? Mas espero que vocês estejam gostado, né, desse vlog que eu gravei sábado e domingo, meu final de semana. E vocês viram, gente, a hortinha ali? O meu sogro colocou esterco, que fala, né? A Agô colocou uns tijolinhos assim em volta, aqueles almeirão roxo, sabe? Nossa, é maravilhoso aqueles almeirão. E aí o meu tio vai trazer cebolinha, salsinha também pra gente colocar ali. E aí vou aguar, sabe? Pra crescer, pra ficar bem, bem, bem bonito os meus almeirão roxo. Porque é difícil, não tem nos mercados almeirão roxo. E eu amo aquele almeirão roxo com cebola. É muito bom. E agora eu quero começar, né, a comer mais saudável, porque eu tô comendo bastante besteira. Então, eu tendo uma hortinha ali, na hora que me der vontade de comer saladinha, eu vou ali e pego aqui do lado da minha casa. No outro terreno que eu tenho do lado, né? Então, a gente já aproveitou, já que ele tava aqui, a gente já deu uma mexidinha ali. E é isso, a gente mora tudo perto aqui, então não tem problema, sabe, por conta do corona. A gente mora tudo do ladinho aqui. Então, a gente mora tudo do ladinho aqui, então não tem problema. E é isso, gente, esse domingo foi bem gostoso, gravei um pouquinho pra vocês ali do Flávio, mas assim que acabar a finalização dos porcelanatos, eu mostro pra vocês, tá bom? Que mais que eu ia falar pra vocês, gente? Tomara que chegue logo essa pizza que eu tô morrendo de fome. Eu comi à tarde um pão, mas, nossa, eu tô morrendo de fome agora. E aí depois eu vou assistir um Netflix e descansar um pouquinho, né, e editar esse vídeo. Então é isso, gente. Depois eu volto aqui contando mais pra vocês, tá bom? Porque você não pode ver, surpresa. Você que tem que gravar. Vai no reto. Vai no reto. O que você fez? Tadã! Nossa! Que você... Tadã! Nossa, que bonito. Tem chocolate com morango. Vai, meu irmão, cadê o pratinho do filho? Ele não quer. Você não vai querer, filho? Eu não. Filho, mas é pizza gostosinho. Olha a nossa pizza de domingo. Mara.